Mirante Dona Marta, localizado no Rio de Janeiro, é um ponto turístico imperdível para quem visita a cidade. Situado no topo do Morro Dona Marta, o mirante oferece uma vista panorâmica espetacular da região. Do local, é possível contemplar o majestoso Pão de Açúcar, a deslumbrante Baía de Guanabara e o icônico Cristo Redentor. O acesso é feito por uma estrada sinuosa que proporciona um trajeto cênico até o topo. Lá, os visitantes encontram mirantes estratégicos para apreciar a paisagem e capturar fotos incríveis. Além disso, o mirante conta com infraestrutura adequada, inclusive estacionamentos. Se você deseja vivenciar a grandiosidade do Rio de Janeiro e registrar momentos inesquecíveis, o Mirante Dona Marta é o lugar perfeito para isso. O Corcovado, no Rio de Janeiro, é um ponto turístico famoso mundialmente. Localizado no Parque Nacional da Tijuca, abriga a icônica estátua do Cristo Redentor. Com 38 metros de altura, o Cristo Redentor é um símbolo reconhecido internacionalmente. Let's go! Topo do Corcovado, a 710 metros de altitude, é possível desfrutar de uma vista panorâmica incrível da cidade, incluindo praias, a Baía de Guanabara e o Pão de Açúcar. Para chegar ao Corcovado, existem três opções principais. O trem do Corcovado, que oferece uma viagem cênica através da Mata Atlântica. As trilhas, que proporcionam uma experiência mais aventureira. E as vans, que costumam ficar por perto da estação do trem. O Parque Nacional da Tijuca também é conhecido por sua rica biodiversidade, com trilhas que permitem aos visitantes explorar a natureza exuberante, com plantas, animais e cachoeiras. O Corcovado é um destino imperdível, proporcionando uma conexão com a cultura, religião e natureza do Rio de Janeiro. Let's go! Pessoal, vou falar para vocês um pouquinho aqui sobre como foi minha impressão aí ao visitar o Corcovado, especialmente na questão do transporte lá para cima, tá? Eu descobri depois que tinha como você ir de carro, tá bom? Tem como subir de carro bem próximo, você tem que deixar o carro parado e subir a pé, aí vai ficar bem demorado, ou você pode pedir um moto Uber, um Uber, alguma coisa. Mas essa opção é um pouco inviável, porque como é um ponto turístico, tem muitas pessoas, eu li na internet que às vezes tem que ficar esperando muito tempo um moto Uber, alguma coisa, talvez não compense tanto. Mas a vantagem é que você não tem que pagar a van ou
o trem para poder subir até lá em cima. Você só pagaria a taxa para poder entrar lá dentro do parque que o ICMBio cobra, beleza? Tem as opções mais tradicionais, né, que é a van, é o trem, tá bom? E tem a opção de subir por trilha, tá? Tem gente que sobe fazendo a trilha até lá em cima. Eu acredito que a maioria dos turistas não anime, porque tem que ser uma pessoa que gosta de fazer trekking. Eu gosto, tá? Mas eu sei que a maioria não gosta. A maioria das pessoas estão lá com mochila, com peso. A pessoa não vai fazer uma trilha no meio do mato, tá? Então, resumindo, duas opções: o trem ou a van. Se você tiver com seu carro, você subir lá em cima, subir o resto a pé, o moto Uber também fica sendo uma terceira opção, beleza? O trem eu achei a opção mais vantajosa, porque você paga uma taxa e a gente deixa lá dentro do parque. Você não vai precisar pagar de novo para entrar, beleza? E é rápido. Você entrou no trem ali, pouquíssimos minutos, você está lá em cima. É muito mais prático, tá bom? De todos os pontos de vista. Eu fui de van. Por que que eu fui de van? Porque prometeram para a gente que iriam parar no Mirante Dona Marta, que vocês inclusive viram aqui no vídeo, tá? A subida lá, o caminho é quase o mesmo, você desvia pouco para poder ir para o Mirante Dona Marta. Então a van deixou a gente no Mirante Dona Marta, durante um tempo para a gente poder apreciar a vista. Foi vantajoso por isso, tá? Mas somente por isso. Eu não gostei da van em absolutamente mais nada. E se eu pudesse voltar no tempo, eu não iria na van. Eu subiria no Mirante Dona Marta com o meu carro, tá? E depois faria o passeio do Cristo, ou com o meu carro, completando com moto Uber ou de trem. A van teve várias contas. Primeiro, você tem que pagar a van. Chegar lá em cima, no Corcovado, você tem que pagar de novo para entrar. Então o valor fica bem mais caro do que você pagar o trem, tá bom? Outra coisa, os horários da van são incertos. Na verdade, não tem nem horário. Depende de ter pessoas para ir na van. Então, enquanto não enche, eles não mandam a van. Nós ficamos lá embaixo um bom tempo esperando a van para poder subir, beleza? Até aí tudo bem. O problema foi na volta. Na volta o tempo fechou, ficou ruim, querendo chover. Uma fila quilométrica de pessoas para poder descer. E como o tempo estava ruim, ninguém lá embaixo queria subir. E eles não iam subir com van vazia só para buscar a gente. Eles ficavam esperando juntar pessoas para encher a van, para subir e buscar a gente. Então ficamos um bom tempo, tinha pessoas passando mal, ficamos um bom tempo lá esperando uma van para poder descer. Então eu não recomendo a van, pessoal, simples assim. Mas quem quiser ir de van, tem van saindo de Copacabana, tem van saindo lá em frente à estação, acho que São Cosme, ou Cosme Velho, se não estiver enganado, onde é a estação de trem. E tem outros pontos turísticos no Rio de Janeiro também que sai a van. Se vocês pesquisarem na internet, vocês vão ver que tem várias gente oferecendo passeio de van lá para cima, beleza? Eu acho que isso é mais caro e eu acho que não compensa, opinião pessoal, tá? No meu caso não compensou, talvez no seu compense, beleza, pessoal? Se você gosta de conteúdo de viagem, lifestyle, aventura, esportes, natureza, te convidar a se inscrever aqui no canal, deixar o sininho de notificação ligado, curtir o vídeo, compartilhar com os amigos. Ajuda muito, tá? Não custa nada. A gente se vê na próxima aventura, pessoal. Tamo junto.